Muito bem, olha só o que chegou para mim. É um volante do motor da Sprinter 2020, né? Mercedes nova. Já deu problema nessa peça. Aparentemente normal, né? Se você vai olhar aqui essa folga, vou mostrar aqui para você. Olha só. O problema é o que vem depois disso. Olha só. Se eu forçar aqui, ó, essa folga normal, digamos, tá? Eu que forçar além disso aqui, ó. Deixa eu forçar aqui. Não consigo, tô com uma mão só. E a câmera, vou tentar aqui. Pera aí. Já chegamos em um acordo aqui, peça. Não consigo porque eu tô com uma mão só. Eu vou tentar aqui posicionar o celular. Bom, pessoal, então consegui posicionar o celular. Aqui a gente vai ver a folga além dessa folga livre, folga normal, digamos, que vai além disso, ó, olha só. Conseguiram perceber? Ó, folga livre, ó, sentido horário e anti-horário voltando. Olha só, voltando aqui agora, olha só. Tá, folga normal. E aqui, ó, olha só. Além disso, olha só. Beleza? Isso aí então. Como vocês puderam ver, né, é a avaliação dessa peça. Engana muita gente, né? Se pensar, a peça está boa, a peça está boa. Não está não. Tenta forçar além da folga livre. Beleza? Então com ela acompanha também o kit de embreagem. Tudo vai ser feito, né? Embreagem da Sprinter. Olha só o disco. Tá patinando. Linha disco grosso ainda, hein? Tá patinando. Beleza? Isso aí então, né? Agora a gente vai fazer o reparo dele, vai abrir e vamos fazer, né, aqui o ajuste, beleza? Bom, pessoal, isso aí então, né, mais novidades no canal, em breve. Hoje é novidade aqui pra mim, mas Sprint 2020, a gente está no ano 2021, olha só. Um ano de uso, um ano e pouco de uso, já deu problema. Beleza? Isso aí então, a gente vai fazer o reparo e em breve mais novidades, ok? Por hoje é só, até a próxima.